área ao fundo da cidade. Deixa eu pegar a missão. Deixa comigo. Andei, velho. Cuidado, mercenários avistados nas proximidades. Cristal de sangue. Segure o quanto antes. Complete a missão. Você ficará bem. Vá até a casa segura o quanto antes para recuperar sua saúde. Não, esse cara, velho. Não, esse cara está muito bom. Vai essa região. Segure o quanto antes. Complete a missão. Vá até a casa segura o quanto antes para recuperar sua saúde. E tá bom. Coitado, me matou, cara. Segure o quanto antes. Complete a missão. Vá até a casa segura o quanto antes para recuperar sua saúde. Traços e mercenários encontrados na casa segura.
Eita porra! Oh não, mano, não faz nada, cara, deixa ele parar, velho. Ah não, velho, esses caras, velho. Mano, não fiz. Nossa, o cara tá me batendo na cabeça, velho. Oh, how was it?